jogar e deixar jogar, cadenciar, trabalhar essa bola sem pressa, buscar o espaço, se apresentar, sonhar e deixar sonhar, sentir que tudo tem seu tempo, vislumbrar, prever o futuro, levantar a cabeça e imaginar, imaginar, saber descrever parábolas, fazer com a bola um risco no céu e deixar a beleza correr todo esse risco. Beber com o inimigo, amar a camisa, brigar, romper, voltar, sempre amadores, sempre juvenis, atirar todo o dinheiro pela janela e depois sair correndo atrás dele feito louco, e sempre ser sempre a primeira vez, sempre, sempre. Nosso escudo e um par de asas, o único peso que devemos carregar. Lá atrás, o goleiro faz o sinal da cruz, e isso é o princípio de tudo. Achar a graça é a nossa missão. Bola pela direita, avança pela intermediária, cruza ali do meio campo, ele para, olha, busca o companheiro mais bem colocado, encontrou, vira completamente a jogada, a bola chegou. Bola no chão, passa pelo primeiro, passa pelo segundo, não passa pelo terceiro, interceptado, vai pela lateral. Lateral cobrado, cobrou comprido, o goleiro sobra, a defesa rebate. Lá atrás, o goleiro faz da cruz, e isso é o princípio de tudo. Achar a graça é a nossa missão. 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 Bola pela direita, avança pela intermediária, cruza a linha do meio campo, ele para, olha, busca o companheiro mais bem colocado, encontrou, faz o lançamento, vira completamente o jogo, a bola tá no chão, passa pelo primeiro, passa pelo segundo, é interceptado, vai pela lateral, lateral cobrado, cobrou o primeiro, goleiro soca, defesa rebate, lá vem contra-ataque, perigosíssimo, são 3 contra 2, ele avança, olha, busca, procura, a bola escapou, pecado, Gustavo Ruiz, só você viu. Olha, Pereira, não pode perder um gol desse, viu? Tava com a faca e o queijo na mão, o que que há? Verdade, Gustavo. Agora ele põe as mãos na cabeça e a torcida fica furiosa. Não pode perder um gol desse.